Aleluia, glória a Deus. Estamos aqui em mais um momento especial preparado por Deus. E quero trazer hoje para você, no início do mês de dezembro, um mês de festa, um mês festivo. E quais são os motivos para a gente comemorar? Temos muitos, pastora, mas a minha vida está em frangalhos. Meu emocional despedaçado, minha vida só derrota. Mas você tem um motivo para comemorar, é que você esqueceu. E eu quero trazer a lembrança para você hoje, essa mensagem que está em Josué, capítulo de número 1. No versículo 5, olha o que Deus diz para Josué e diz para você também. Veja que Josué tinha acabado de perder seu melhor amigo, seu líder, e muitas vezes nós estamos também com esse mesmo sentimento. Sabe aquele sentimento de perder a esperança e achar que nada que você vá fazer, falar, agir, vai dar certo? Josué estava assim. E Deus deu uma mensagem para ele, e essa mensagem vem para você nesse dia. Ele diz: ninguém te poderá resistir. Todos os dias da sua vida, como fui com Moisés, assim serei contigo. Não te deixarei, nem te desampararei. Aleluia! Que mensagem especial para nós nesse dia. E o Senhor ainda orienta Moisés: olha, vou estar com você, mas existe uma série de coisas para você fazer. E eu vou estar ali ao seu lado. E por que que Deus estava falando para Josué? Josué, medita de dia e de noite nas minhas mensagens, na palavra. Por quê? Porque para que essa palavra não saia do teu coração. Deixa eu explicar uma coisa para você. Deus não é um Deus que castiga. Ai, saiu da palavra dele, vai vir maldição. Percebe que não é, na verdade, um castigo de Deus. É a ausência dele. A ausência de Deus nos traz malefícios. A ausência de Deus nos traz infortúnios na vida. Quando a gente percebe, a gente vê que está longe de Deus. Ah, então eu me afastei de Deus, ele me castigou. Não. Na verdade, a ausência de Deus tira toda a vida abundante que ele poderia me dar. É como se eu abrisse brechas para que o inimigo fosse entrando na minha vida e fazendo o que ele bem quisesse. Agora, se eu estiver firme com Deus, como o Senhor disse que estaria comigo, então eu vou ser abençoada. E olha o que diz aqui. Ele continua dizendo algo importante para Josué. Eu vou estar com você todos os dias da sua vida, assim como eu fui com Moisés. Não te deixarei, não vou te desamparar. Minha irmã, você está se sentindo desamparada pelo homem, pelo marido, pelo filho, pelo seu colega, pela sua família? Mas você não está. Você pode até se sentir como, mas a palavra de Deus diz que você não está. E é nela que você tem que se refugiar e crer. É nela que você tem que se esconder todos os dias, se esquecendo dos infortúnios, se esquecendo do que estão falando e do que a Bíblia diz que é o que a verdade é que você tem que se apegar. E o Senhor já nos orientou que isso iria acontecer no versículo seguinte, indo para o 7 agora. Tão somente ser forte e muito corajoso. Não é corajosinho, não. Ah, vai lá, tem coragem. É muita coragem que você vai ter que ter. Para teres o cuidado de fazer segundo toda a lei que meu servo Moisés te ordenou. Dela não te desvies, nem para a direita, nem para a esquerda. Para quê? Para que sejas bem-sucedido por onde quer que andares. A pessoa que anda na palavra do Senhor, ela é bem-sucedida. A pessoa que anda conforme esse manual aqui, que eu costumo dizer que é o manual da vida, essa pessoa é bem-sucedida em todas as áreas. Na vida financeira, aqui está escrito como que você tem que fazer. Você pensa que não, mas tem. Para o seu casamento ser abençoado, aqui está tudo escrito o que você precisa fazer ou não fazer. Como criar filhos, está tudo aqui escrito. É que a gente, com o tempo, negligencia o Espírito Santo. E ele já ensinou tudo. Deus seria muito injusto se nos mandasse viver uma vida e não explicasse como vivê-la. Mas aqui ele explicou tudo direitinho para nós. E a gente vai perdendo essas bênçãos que ele tem para nos dar. Decida hoje fazer um voto com o Senhor de pelo menos até o final do ano, você estudar a mensagem, pelo menos um pouco tempo. Não se desvie, nem para a direita, nem para a esquerda, nem para o fanatismo, nem para a incredulidade. Fique firme no centro da palavra e da vontade de Deus, e você será bem-sucedida. Que Deus abençoe você e até a próxima oportunidade.